Queridos amigos, que alegria, podemos estar mais uma vez pela nossa TV A Caminho da Luz, o programa Estudando as Obras de André Luiz, o livro Ação e Reação. Hoje estaremos gravando o segundo programa do capítulo décimo vai falar um pouquinho de um templo, vai falar um pouquinho das conversações que vai em torno desse templo e André Luiz, Hilário e Silas estão ali dentro tinha um pouco mais de 200 pessoas. E André Luiz, ele chama a atenção da vibração que está naquele lugar. Ele reparou como se fosse uma capela, tinha apenas uma cruz e tinha apenas uma coisa que ele define que é muito interessante: os nichos vazios, que é onde ficam os santuários né, das igrejas. E ele quis saber por que da cruz e por que do nicho. Então começa, sigas a explicar, que a cruz tem um papel fundamental. Mesmo aquela região sendo numa zona trevosa, a cruz é exatamente as dificuldades que Jesus passou, mostrando para todos nós que não existe evolução sem carregarmos a cruz. Lógico que Jesus não necessitou carregar a cruz, porque ele é um Espírito superior, ele é o co criador do nosso planeta, mas deu-nos o exemplo vivo e que os nichos vazios é a representatividade que cada um de nós podemos fazer do trabalho do bem, e cada um de nós poderíamos estar sendo colocado naqueles lugares pelo nosso esforço, pelo nosso trabalho. Foi aí que nós paramos e agora vamos dar continuidade. Tudo bem com você, André Luiz? Tudo bem, querido Sérgio, que alegria. Pela oportunidade de estarmos juntos mais uma vez, rogo ao Dr. Eduardo Modesto Gil e toda a sua equipe espiritual que aqui no estúdio da TV A Caminho da Luz possa nos intuir, possa nos transmitir palavras e pensamentos para sermos fiéis, fidedignos ao pensamento de André Luiz. Cumprimento também todos que estão nos acompanhando, divulgando a TV A Caminho da Luz. É sempre uma alegria e uma honra. Então, continuando as colocações de André Luiz, dentro desse templo com mais de 200 pessoas. Observando que a reduzida comunidade de almas em prece se alinhavam em posições diversas, de vez que algumas se mantinham de pé ou comodamente sentadas, enquanto que a maioria se punha de joelhos. Hilário ensaiou algumas indagações a que Silas respondeu, condensando os assuntos. Eu vou me lembrar, antes do André fazer as suas colocações, que toda vez, principalmente você que ainda não tem uma afinidade com a doutrina espírita, ouvir a palavra alma, ele está se referindo que ali tinha mais de 200 espíritos encarnados. Então, ele menciona que havia mais de 200 almas ali reunidas. Isso quer dizer, espíritos que estavam no processo do sono, ou seja, o corpo estava adormecido, os espíritos saíram e foram para aquele lugar para poder ter as suas orações. Uns estavam sentados, outros ajoelhados e outros mesmo de pé, cada um dentro da. Da maneira com que se sente mais cômodo para fazer as suas preces. E vamos dando agora continuidade aos ensinamentos. Sim, desde que o respeito mútuo seja necessariamente guardado, todos aqui podem orar como melhor lhes pareça e, amparando-nos a curiosidade sadia. Indicou certa matrona que chorava pacientemente, genoflexa diante de nicho próximo, e falou: Acompanhemos, por exemplo, aquela nossa irmã em súplica, postar-nos na retaguarda, de modo a não a incomodar com a nossa presença, e envolvendo-a nas vibrações de nossa simpatia, assimilar lhe a faixa mental, percebendo com clareza as imagens que ela cria em seu processo pessoal de oração. Notamos claramente que no templo de oração, em que não era específico se era da religião A, ou B, ou C, era ecumênico, todos que ali estavam. Era com a finalidade de orar, respeitando a religiosidade do próximo. Um problema que nós verificamos na crosta é a ideia falsa dos religiosos de que a sua religião ela é melhor do que é a do próximo. Os ícones do Espiritismo, notadamente Allan Kardec e Chico Xavier, em momento algum em suas falas, em seus depoimentos, ou em suas escritas, se colocou o Espiritismo na condição de superioridade em relação a qualquer outra religião. Pelo contrário, o Espiritismo é um caminho dentre muitos que hoje nós temos. E, como base para que os religiosos possam se entender, vem este respeito, que nessa instituição já começam gradativamente. Chamou a atenção uma senhora. Que estava chorando, num ar de tristeza, lembrando que naquela região, sejam os encarnados, sejam os desencarnados, estavam angustiados, passando pelas suas dificuldades naturais, sejam por estar naquela região, ou seja, por estar ligados ainda a entes queridos que se encontravam num corpo físico padecendo de provações e de expiações. Era um ambiente que mesclava a paz que reinava no ambiente, pela música e pela elevação da sublimidade espiritual, mas também reinava tristeza, amargura e incerteza. Continua. Obedecemos maquinalmente e, de minha vez, à medida que concentrava a atenção naquela cabeça grisalha e pendente. Mais se alterava o estreito espaço do nicho aos meus olhos. Pouco a pouco, qual se emergisse da parede lirial, linda tela se me desdobra a visão, tomada de espanto. Era a reprodução viva da formosa escultura de Teixeira Lopes, representando. A Mãe Santíssima chorando o Divino Filho Morto. Aqui é uma colocação do autor que Teixeira Gopes, é Antônio Teixeira Gopes, notável escultor português. Então aqui nós vemos né, que as pessoas ficavam diante daqueles nichos e elas começavam, logicamente, a fazer os seus pensamentos, as suas preces. Mas havia necessidade deles tentar auscultar o que estava pensando aquela senhora. E conforme ele se concentra, eles percebem que naquele nicho havia então a projeção da mente daquela mulher, como se fosse um telão. E ela então estava imaginando aquele quadro daquele artista português. Que descreve aqui para nós, que é o Antônio Teixeira Lopes, que ele foi um escultor. E ele esculpiu uma imagem belíssima de Nossa Senhora. E essa mulher era muito devota a essa imagem. Então, ela mesmo plasmava naquele momento aquela imagem que mais lhe convinha dentro da sua crença, dentro da sua confiança. Isso que nos chama a atenção porque os nichos que aparentemente foi dado como vazios e foi dito que realmente é para as pessoas imaginarem que cada um vai despir-se mentalmente diante daqueles nichos vazios agora estamos vendo uma outra faceta que além de simbolizar amanhã essa ideia de que todos nós podemos ser santificados pelo nosso exemplo vivo do amor as pessoas ali projetam aquela imagem da sua preferência. Para que possa ali então, dentro daquela materialização da mente daquela mulher, ela poder então estar diante da sua crença. Olha que interessante, André. É muito interessante. Eu me lembro que em 1968, Chico Xavier, no Hospital Santa Helena, ele passou por uma cirurgia. E é curioso porque. Tinha um crucifixo no quarto, e ele dizia, pela evidência extraordinária que ele tinha que ali estava nimbado de muita luz. As pessoas que ali passavam, sejam os doentes ou sejam os familiares, colocavam tanta fé naquela imagem que ali ficou marcada. Pela luz daquele quadro, pela luz daquela imagem. Então nós percebemos realmente que há tantas coisas belas que estamos tendo a oportunidade de aprender. Então nós já vimos aqui que a imagem era a Mãe Santíssima chorando o Divino Filho Morto. Né? Dizem que é uma imagem lindíssima. Continua. E as frases inarticuladas da veneranda irmã. Em prece, ressoavam-me nos ouvidos: Mãe Santíssima, Divina Senhora da Piedade, compadece-te de meus filhos que vagueiam nas trevas. Por amor de teu filho sacrificado na cruz, ajuda-me o Espírito Sofredor para que eu possa ajudá-los. Bem sei que, por sinistro apego às posses materiais, não vacilaram em abraçar o crime. Em verdade, senhora, são eles homicidas infortunados, que a justiça terrestre não conheceu. Por isso mesmo, padecem com mais intensidade o drama das próprias consciências. Enguiadas à culpa. Esta mãe, colocando o seu sentimento de tristeza por ver os filhos ainda presos à própria rebelião íntima, pedia por aquela que foi uma mãe na terra também. Nossa Senhora, Mãe Santíssima, Maria de Nazaré, é um exemplo de heroísmo para nós, os cristãos. Independentemente da matiz religiosa cristã. Uma heroína trazendo ao mundo aquele que seria um divisor de águas antes e depois do Cristo, aquele que traria uma palavra que até então desconhecíamos de todo. É verdade que ela não compreendeu toda a extensão do trabalho de Jesus, mas eu não tenho dúvidas. De que era um dos espíritos mais lúcidos que estavam reencarnados na época de Jesus. E ao projetar o pensamento a ela, ela coloca o seu drama e as suas preocupações, também como mãe. Então, André Luiz, Hilário e o próprio Silas já viram o telão e agora, então, é hora de esclarecer. Aquele petitório que aquela mãe está fazendo a Mãe Santíssima pelos seus filhos que estavam em zonas infernais, abismais, de grande sofrimento. Continua. Nesse ponto da petição, Silas tocou-nos de leve os ombros, convidando-nos ao ensinamento devido, e explicou. É uma pobre mãe. Desencarnada que roga pelos filhos transviados nas sombras. Invoca a proteção de Nossa Mãe Santíssima, sob a representação de Senhora da Piedade, segundo a fé que o seu coração pode, por enquanto, albergar no âmbito das recordações trazidas do mundo. É colocado a André Guiz. Hilário também participa dessa conversa, onde Silas explica: essa mãe tem vários filhos, todos eles se perderam pelos labirintos do crime, na condição do homem velho, do orgulho, do egoísmo, da vaidade. E essa mãe vem implorando a Mãe Santíssima que possa lhe dar força para que ela possa ajudar os seus filhos que se encontram em grandes sofrimentos. Então nós vemos aqui uma petição de uma mãe. Então nós vemos aqui o pensamento. Veja. Quando Paulo disse: é mais fácil esconder um homem de outro homem do que o pensamento dos espíritos. Nós percebemos aqui que Paulo estava corretíssimo. Porque tudo aquilo que nós pensamos, existe uma multidão de espíritos que estão nos acompanhando. Então agora nós vamos ver a continuidade para ver a que ponto que essa mãe, através da prece, se ela pode ou não ajudar os seus filhos. Continua a mensagem. Isso quer dizer que a imagem de nossa visão. Esta observação ficou porém no ar. Porque Sigas completou o presto. É uma criação dela mesma, reflexo dos próprios pensamentos com que tece a rogativa. Pensamentos esses que se ajustam à matéria sensível do nicho, prasmando a imagem colorida e vibrante que lhe corresponde aos desejos. O espírito, quando retorna ao plano espiritual, ele conserva as suas características. Essa irmã tinha muita fé e veneração por Nossa Senhora, por Maria de Nazaré, e ela conservava esta fé também no mundo espiritual. Não mudamos simplesmente porque não temos mais o corpo físico ou porque estamos temporariamente libertos do corpo físico através do sono. Nós somos quem somos, independentemente da dimensão espiritual que estejamos. Nutrimos a nossa fé, nutrimos o nosso grau de espiritualidade, materializamos através de nossos pensamentos aquilo que cremos. E essa nossa irmã, nutrindo a sua fé em Nossa Senhora, procurava pedir a ela se é um espírita, poderia pensar em Doutor Bezerra. Em Chico Xavier, no próprio Codificador, se é evangélico, vai trazer as lideranças evangélicas, se é um muçulmano, vai trazer as suas referências, mantendo do outro lado o que aqui, durante anos e décadas, mantivemos como certo e tendo a nossa fé depositada neste ou naquele. E respondendo automaticamente às indagações que, o problema nos sugeria, continuou. Isso, contudo, não significa que a prece esteja sendo respondida por ela mesma. Petições semelhantes a esta elevam-se a planos superiores e aí são acolhidas pelos emissários da Virgem de Nazaré a fim de serem examinadas e atendidas conforme o critério da verdadeira sabedoria. Espraiando o olhar pelos circunstantes, prosseguiu esclarecendo. Um ponto me chamou a atenção. Quando uma prece é feita com fé, independentemente do matiz religioso, se é cristão ou não cristão, é levado em conta. E já vimos em mais de uma obra de André Luiz que existem no mundo espiritual departamentos que acolhem as preces e são atendidas não conforme são pedidas, porque às vezes eu peço, mas se eu receber o que eu peço, pode ser um motivo para eu desviar do caminho. Eu recebo conforme o que, naquele momento, é oportuno para a minha jornada, seja terrena ou desta mãe que está no plano maior. E um outro ponto também importante que nós não devemos esquecer é que a prece para nós, os materialistas, para nós, aqueles que, de uma certa forma, temos pressa para sermos atendidos. Nas nossas súplicas, porque nós só sabemos pedir e queremos ser atendidos. Então aqui também tem um outro viés, porque a prece, como diz aqui André Luiz, ela é imantada, Sigas está explicando isso, ela fica imantada naquele quadro. E essa prece vai tomando força, vai tomando força, vai tomando força pelo coração dessa mãe, até que num determinado momento, na hora certa, essa prece pode ser, esse quadro, auxiliar aqueles que necessitam. Então isso às vezes demanda tempo. Demanda tempo. Não é assim tão simples. Então, isso é uma coisa muito interessante a gente notar que tudo isso está sendo formado um quadro, e esse quadro, no momento devido, vai ser de motivo de auxílio para aqueles que necessitam. Continua André Luiz. Ali temos nobre matrona, exorando a proteção de Terezinha de Eliseus, a doce monja do Carmelo desencarnada na França. Tem uma nota do autor que diz Santa Teresa do Menino Jesus na Igreja Católica desencarnada no Carmelo de Lisieux, França, em 30 de setembro de 1897. Então aqui agora, né nós vamos estudar um outro caso, né? Aquele caso nós estudamos aquela imagem de Nossa Senhora, Junto do seu filho no Calvário. E agora nós vamos ver essa outra imagem, que é uma imagem de uma santa chamada Terezinha, e ela, assim é uma monja do Carmelo, que ela foi desencarnada na França. Então, essa aqui é uma outra pessoa que está diante de um outro nicho vazio, aonde nós vamos ver então os pensamentos dessa irmã e o que essa irmã está pedindo. A essa Santa Terezinha. Vamos acompanhar? E a mensagem dela alcança o coração da famosa freiga? Indagou Hilário com otimismo de sempre. Como não? Respondeu o interlocutor. Depois da morte do corpo, as criaturas efetivamente santificadas encontram as mais altas cotas de serviço. Na expansão da luz ou da caridade, do conhecimento ou da virtude, de que se fizeram a fonte viva de inspiração, quando no aprendizado humano. O céu beatífico e estanque existe apenas na mente ociosa daqueles que pretendem progresso sem trabalho e paz sem esforço tudo é criação. Beleza, aprimoramento, alegria e luz incessantes na obra de Deus. A expressar-se divina e infinita através daqueles que se elevam para o infinito amor. Assim, pois, o coração que deixe na terra uma sementeira de fé e a abnegação passa a nutrir do plano espiritual, a lavoura das ideias e dos exemplos que legou aos irmãos de luta evolutiva. Lavoura, essa que se expande naqueles que lhe continuam o Ministério Sagrado, crescendo assim em trabalho e influência para o bem, no setor de ação iluminativa e santificante que o Senhor. Lhe confia. Eu fico imaginando a figura do próprio médium que recebeu esta obra, Francisco Cândido Xavier, o nosso querido Chico Xavier. O quanto de pessoas que não elevam a ele um preito de gratidão pelos livros que deixou, pelos exemplos que deixou, pelas orientações seguras para as pessoas que iam até Pedro Leopoldo. Posteriormente a Uberaba. Imagino tanto de pessoas que não lembravam dele. Eu estou dando o exemplo dele, já que estamos falando para um espírita ou espiritualista. Mas Silas deixa muito claro que toda pessoa que foi verdadeiramente grande na terra, porque tem aqueles que venderam uma imagem de santidade. E que chega no mundo espiritual, a máscara desmancha. Agiram daquela forma, querendo aplauso, querendo destaque, querendo projeção. E aqui Silas fala que a prece é destinada a esses corações que as pessoas mentalizam e só chegam quando os seus exemplos são verdadeiros. Isso me chamou a atenção. Então, quando projetamos. Uma prece a uma pessoa, ela vai até a pessoa. Por isso que não devemos fazer uma prece pedindo ajuda a um familiar nosso. A prece pode chegar até o familiar e perturbar o familiar. Ou o familiar não está em condição nem de se ajudar, quanto mais de nos ajudar. Quando formos fazer uma prece, que peçamos a Jesus, a um desses espíritos que foram grandes na terra, para não corrermos o risco de prejudicarmos a paz daquele ente que tanto amamos, que já está fora do veículo físico. Continua, meu companheiro, que assinalava o esclarecimento com tanta atenção quanto eu mesmo, obtemperou. E na hipótese de a alma julgada santa entre os homens não ser realmente santa, no plano da verdade? As preces que lhe sejam dirigidas atinjam os objetivos visados, ainda mesmo quando o suposto santo permaneça em duras experiências nas regiões das sombras? Essa pergunta é fantástica, porque ao estudar a história da humanidade, nós vemos, por exemplo, muitos papas que são consagrados. Santos da Igreja Católica, dos quais cometeram crimes horríveis, como, por exemplo, nós vemos no livro Libertação a história do Papa Gregório IX, que colocou na Igreja, por exemplo, a Inquisição. E tivemos muitos papas, tivemos muitos santos que foram condecorados onde as pessoas realmente eram altamente comprometidos, não eram espíritos bons. Então, qual é a pergunta? E se eu fizer uma prece a um espírito dessa natureza, que não foi tão bom, que ainda passa por lutas terríveis para consigo mesmo, são atendidas preces? Uma pergunta fantástica. Vamos ver a continuidade dessa história. Sim, Hilário, aclarou o assistente. As orações podem não encontrar de imediato o espírito a que se destinam, mas alcançam-lhe o grupo de companheiros a que deveria ajustar-se e que, amorosamente, o substituem na obra assistencial do bem, em nome do Senhor, visto que, na realidade, Todo o amor na criação eterna é de Deus. Imaginemos, para exemplificar, que a referida monja não estivesse temporariamente em condições de prestar auxílio. Se isso acontecesse, as grandes almas, acrisoladas na disciplina da instituição em que tanto se distinguiu, se encarregariam de fazer por ela o trabalho necessário e justo até que pudesse tomar sobre os ombros o apostolado que lhe compete. Fantástico essa colocação de Silas. Se ela não tem condições de ajudar, por N fatores, não tem condições espirituais. Está numa situação é, difícil, ou mesmo se encontra reencarnada para um novo objetivo, uma nova existência. A prece ela é dirigida para aquele grupo, aqui no caso específico desta monja, é para aquele grupo a qual, aquela ordem a qual ela se dedicou por um tempo. E eles procuram, em nome dela, para não ofuscar a fé daqueles que a ela elevaram o pensamento, procuram levar paz, luz e auxílio. O que temos que ter de ideia? Que a prece não fica perdida. Ah, eu fiz uma prece para uma pessoa que eu pensei que era elevada, mas a pessoa foi um crápulo aqui na terra. Eu perdi meu tempo, eu perdi isso, eu perdi aquilo. Não, nós não perdemos nada. Só que não será a pessoa que virá ao nosso encontro nos auxiliar. E sim, aqueles que já têm condições, amor no coração, venham ao nosso encontro trazendo paz e luz. Continua André Luiz, todavia ponderou meu colega: será de crer que o espírito das congregações religiosas ainda permaneça vivo nas esferas mais altas? O assistente sorriu e ajuntou: não no sentido estreito do sectarismo terrestre. Quanto mais se eleva, aos cimos da vida, mais se despe a alma das convenções humanas, aprendendo que a providência é luz e amor para todas as criaturas. Entretanto, até que a alma se identifique com os fatores sublimes da consciência cósmica, os círculos de estudo e fé, aperfeiçoamento e solidariedade. Pelo bem que realizam, estejam onde estiverem, merecem o maior acatamento das inteligências superiores que atendem à execução dos planos divinos. Então, aqui nós vemos né, que a pergunta ela é muito interessante. Nós vamos até refazer essa colocação, porque é uma pergunta fantástica, né? Será de crer que o espírito das congregações religiosas e a gente sabe que muitas congregações religiosas pararam no tempo, né? Elas permanecem vivo nas esferas mais altas, principalmente aquelas que só têm objetivos escusos, como arrecadar dinheiro, como viver uma vida de impunidade, diante dos vícios, dos erros, Será que mesmo assim, ainda existem esses grupos no, no mundo mais alto, nas esferas mais alta? E a explicação de sigas é uma coisa muito interessante, não no sentido estreito do sectarismo terrestre. Ou seja, o mundo espiritual, logicamente, a partir do momento em que nós vamos evoluindo, nós vamos atingindo novas esferas. Dentro dessas esferas existem grupos que patrocinam o trabalho do bem e que patrocinam o trabalho do amor. Por exemplo, nós temos aqui em Tapir uma casa chamada Inhachica, uma irmã que foi religiosa. Da Igreja Católica, uma irmã que foi uma freira, muito dedicada, não é? E ela, então, na mediunidade de uma senhora que dirigia um centro aqui de materialização, logicamente puseram esse nome na casa. Então, ela foi um espírito bom? Foi um espírito bom. Nós temos que entender uma coisa: nem sempre a figura de um espírito bom aos nossos olhos. Significa a figura de um espírito perfeito. Eu vou dar um exemplo aqui, por exemplo, o Betinho. Eu lembro bem quando o Betinho movimentou toda a imprensa brasileira para lançar aquela campanha contra a fome. Então foi uma campanha que se destacou no Brasil todo. Betinho fez um trabalho árduo, só que o Betinho era uma boa pessoa, mas na ânsia de querer ajudar. E na ânsia de querer ver números, que isso chamava a atenção do mundo todo, não era só do Brasil, ele permitiu que um erro grave pudesse ser apresentado diante do cronograma das suas atividades. Começaram a ter milhões de cestas básicas. E de repente começou a imprensa buscar de onde está vindo tudo isso. E aí, num determinado momento, descobriram que Betinho havia pedido ajuda para os traficantes do Rio de Janeiro. E que esses estavam destinando muito dinheiro do tráfico, onde estava aliciando aqueles jovens da criminalidade, para ir para o bem. E aí, quando foi indagado. Betinho que acabou se comprometendo inteiramente com esse projeto, de repente eu assisti uma entrevista que ele diz, "Estou altamente arrependido, porque o meu projeto não tinha limites, e eu acabei me perdendo pelas raias da vaidade, onde eu aceitei coisas dessa natureza". E a história do Robin Hood, que roubava dos ricos para dar para os pobres. Quer dizer, então no cenário para ajudar tudo vale? Vale matar uma pessoa, saquear uma pessoa e pegar o dinheiro dela e dar para os pobres? Moralmente isso é lícito? Então essa colocação é fantástica, que nós vamos tendo sim toda essa condição. E hoje quantas pessoas não veneram Betinho, por exemplo? Não na condição de um santo, mas pelo trabalho que ele fez. Quantos grupos existem? Que dão continuidade naquele trabalho que ele iniciou há muitos anos atrás. Que procuram nas preces pedir ajuda a ele. Se ele tiver em condições de ajudar, ele ajuda. Se ele não tiver, no mundo espiritual também foi criado instituições com o seu nome de espíritos veneráveis para atender. Olha como funcionam as leis divinas de maneira belíssima. E um ponto importante que eu julgo também. É que não devemos julgar o nosso próximo. Vemos na atualidade muitos religiosos se enriquecendo pela religião, outros cometendo verdadeiros abusos em nome de Jesus. Cada um vai colher o que planta. Cada um padecerá do mal que semeia. Por esses irmãos que estão. Na contramão do acerto, nós temos que ter um olhar de piedade. Ontem também já estivemos no lugar deles, ontem também já propagamos esses equívocos e hoje temos a oportunidade de estar no outro lado, no outro aspecto, cada um com as suas escolhas, com a sua força de vontade. O importante é analisarmos nós. E eu encerro para o meu pai da continuidade na leitura com aquela história de uma mulher que foi até o Chico e disse assim: "Chico, eu vou deixar de ser espírita". E o Chico perguntou: "Ué, minha filha, por quê?". "Ah, Chico, eu descobri que o meu dirigente faz um monte de coisa errada". E o Chico, quando precisava ser duro, ele era duro com amor, às vezes as pessoas pensavam, ah, o Chico era bobo, o Chico era manso, o Chico era manso, mas quando ele precisava defender o Espiritismo ou orientar uma pessoa, ele não passava a mão na cabeça. O Chico disse para aquela irmã, minha irmã, quem é que disse que um chefe religioso espírita é modelo para alguém? Se você não concorda com as atitudes dele, você tem duas opções. Ou você vai para uma outra casa espírita, ou a senhora funde uma casa espírita e que tenha a tua cara. Se a senhora quer deixar de ser espírita, é um problema teu. Mas não culpe o seu chefe religioso, porque em verdade o nosso único modelo é nosso Senhor Jesus Cristo. Continua a leitura. Logo após, como se quisesse fixar em nosso espírito, os méritos da lição dirigiu o olhar para certa senhora que se mantinha em prece, não distante de nós, e depois de ligeira observação conduziu-nos até ela, recomendando-nos atenção. Procuramos assimilar-lhe a faixa mental e, estabelecida a sintonia, surpreendemos no nicho a imagem viva e simpática do nosso abnegado Dr Bezerra de Menezes, ao mesmo tempo que ouvíamos a súplica de nossa companheira desolada, Dr Bezerra, por amor de Jesus, não abandones meu pobre Ricardo nas trevas da desesperação, meu esposo infeliz Atravessa rudes provas, ó oh, generoso amigo, socorre-nos. Não permitas que ele desça ao abismo do suicídio. Dá-lhe coragem e paciência, sustenta-lhe o bom ânimo. As dificuldades e as lágrimas que o afligem no mundo caem sobre minha alma como chuva de fel. Tem uma nota. Que fala que Dr. Bezerra de Menezes, apóstolo do Espiritismo Cristão no Brasil, desencarnado no Rio de Janeiro em 11 de abril de 1900. O ponto que vale a pena ressaltar é que eles estavam no continente europeu, no hemisfério norte. Olha como os espíritos podem reencarnar em diferentes pontos. E estar ligados a outras coletividades. E aqui nós percebemos também, André, pela ligação do próprio Antônio, que é o caso que nós vimos anteriormente, que muitos desses espíritos, até mesmo para se livrar desses processos obsessivos da Europa, vieram reencarnar no Brasil, na África, para sair um pouco daquele tiroteio vibratório. Então, ainda reencarnada fisicamente ligada a um corpo, indo durante o sono. Muitos podem falar, nossa, mas a pessoa está tão distante do corpo físico. Lembremos que para o corpo físico, a distância ligada pelo sono não quer dizer muita coisa. Então ela materializou o seu pedido, a figura veneranda de Dr. Bezerra de Menezes. E vamos relembrar que esses mais de 200 espíritos que são almas que ali estão, eles estão naquele processo chamado sono. Eles estão agora naquele momento que se chama o sonho, que é quando os espíritos saem do corpo. E logicamente, como nós já vimos que esses espíritos são acompanhados por membros da mansão Paz, esses espíritos à noite vão para lá. E automaticamente lá eles continuam os petitórios de ajuda. Pedindo socorro, são levados para lá, para essa capela, exatamente para manter essa paz íntima que André Luiz descreve no início desse capítulo. Que quando ele entrou na capela, ele sentiu uma paz, mas uma paz que ele não sabia descrever. Então nós percebemos, André, que essas reencarnações são reencarnações difíceis que esses espíritos são tirados, e eu tenho acompanhado no centro, alguns anos, no trabalho de atendimento fraterno, que tem muitas pessoas que têm um sonho de ir para a Europa e vão, num determinado momento. Quando eles voltam, eles voltam numa perturbação tão grande. Por quê? Porque acharam seus inimigos lá. É muito interessante nós analisarmos isso. Eu tratei várias pessoas no centro espírita com essa condição. Então, às vezes, a reencarnação é feita num lugar totalmente diferente para que os radares desses espíritos que perseguem não alcancem num primeiro momento. Olha, é fantástica essa visão que André Luiz começa a trazer para todos nós. E essa irmã, então, com certeza já vivendo no Brasil, já conhecendo a figura de Dr. Bezerra, ela então pede carinhosamente para que Dr. Bezerra pudesse interceder por Ricardo, o seu marido que estava encarnado também, mas estava pensando no suicídio. Dando continuidade, Silas interrompeu-nos a reflexão, acentuando: Segundo reconhecemos, o santuário serve à oração digna, sem cultos especiais. Ali, alguém recorre ao amparo da monja de Lisier. Aqui, um coração infortunado pede socorro ao notável companheiro dos espíritas no Brasil. Antes de desviar a minha atenção, fitei o semblante do grande médico segundo as recordações da irmã que orava, confiante, anotando o primor da fotografia mental que ela exteriorizava. Lembrando que André Luiz e o próprio Hilário Silva tinham contato com o Dr. Bezerra, já que eles faziam parte da Pleiade de Espíritos, que atuavam pela mediunidade de Francisco Cândido Xavier. Então André Luiz privava de conversas com o doutor Bezerra, de momentos com ele, seja na recepção de uma obra, de um, de um espírito para com o outro, mas era de conhecimento dos dois, André Luiz e Dilário Silva, a figura veneranda de Dr. Bezerra de Menezes. Víamos ali o retrato do Dr. Bezerra, qual conhecemos sereno, simples, bondoso e paternal. Precedendo-nos as interrogações costumeiras, o assistente informou. Com mais de 50 anos consecutivos de serviço à causa espírita, depois de desencarnado, Adolfo Bezerra de Menezes fez jus à formação de extensa equipe de colaboradores que lhe servem à bandeira de caridade. Centenas de espíritos estudiosos e benevolentes obedecem-lhe às diretrizes na lavoura do bem na qual opera ele em nome do Cristo. Então aqui nós vemos né, que o Dr. Bezerra deixou um legado tão grande, tem tantos seguidores, que quando nós pedimos, uma das suas equipes procura nos auxiliar. Veja, essa irmã e mantou o retrato de Dr. Bezerra na sua tela mental. E através da vibração é como um telefone, ela discou. E ela então recebeu o auxílio no sentido de ser escutada por uma equipe. Que é uma equipe, Dr. Bezerra, das inumeráveis equipes que ele formou através do amor que ele aqui plantou. O André já citou o caso de Chico Xavier. É a mesma coisa, não é? Vamos continuar para a gente ver a belíssima história. Desse modo, alegou Hilário, é fácil compreendê-lo agindo em tantos lugares ao mesmo tempo. Perfeitamente, concordou Silas, como acontece na radiofonia em que uma estação emissora está para os postos de recepção, assim com uma só cabeça pensante para milhões de braços. Um grande missionário da luz, em ação no bem, pode refletir-se em dezenas ou centenas. De companheiros que lhe acatam a orientação no trabalho, ajustado aos desígnios do Senhor. Bezerra de Menezes, invocado carinhosamente em tantas instituições e lares espíritas, ajuda em todos eles, pessoalmente ou por intermédio das entidades que o representam. Com extrema fidelidade. No livro dos Médiuns, nós vamos estudar a bicorporiedade. Um espírito pode estar em dois lugares ao mesmo tempo? Os espíritos afirmam que não. Mas, ao longo das perguntas e das colocações efetuadas naquele estudo, nós vamos perceber que um espírito quando chega a um determinado grau de evolução é dado o exemplo como se ele fosse um sol. O sol, quando ele está no céu, ele ilumina a muitas e muitas e muitas cidades, estados e até países ao mesmo tempo. Quanto mais evoluído é o espírito, mais ele consegue atingir determinados grupos. Por exemplo, hoje é fácil entender. Nessa época não. Mas hoje é, por exemplo, eu crio um grupo, vou na internet, faço uma página e a gente então se interliga para estudar no mesmo tempo, naquele horário, todos se vendo automaticamente e todos participando da reunião. Às vezes estamos pessoas de vários lugares do planeta numa mesma reunião, usando o mesmo tempo. Para uns é de dia, para outros é à tarde, para outros é à noite. Mas ao é mesmo tempo ali, onde nós passamos a conversar. Então a gente percebe que o doutor Bezerra, ele pode trazer uma mensagem para vários grupos ao mesmo tempo? Sim. A mensagem vai ser a mesma? Sim. Só que Cada espírito médium que vai captar aquela mensagem pode trazer a mensagem num sentido diferente do outro, porque cada um vai entender a mensagem de forma diferente. Por isso, a mensagem pode ter algumas modificações. É muito interessante estudar isso. Vamos dar continuidade. Para isso, aduziu meu colega: terá o seu campo próprio. De atividade, assim como um chefe de serviço humano possui a sede administrativa da qual distribui com os comandados o pensamento diretor da organização? Como não, falou-nos o assistente, sorrindo: o senhor que tem meios de instalar con dignamente qualquer dirigente de trabalho humano, ainda mesmo nas mais íntimas experiências da vida social no planeta, não regregaria a interpegue os missionários da luz no plano espiritual. Fascinante é a colocação do, de Silas, mostrando que tudo parte do coração amoroso de Jesus. E percebemos nitidamente que o trabalho na seara do bem, tem uma organização, tem um cronograma, tem uma diretriz, não é avulso, tem um porquê. E este porquê vai cadenciando o trabalho envolvendo os necessitados. Doutor Bezerra é lembrado por milhares e milhares de espíritas todos os dias. É considerado médico dos pobres. E o Kardec brasileiro, um verdadeiro exemplo de amor e renúncia. Interessante né, também notar que às vezes a gente faz uma reunião com 30 trabalhadores espírita. Cada um assimila a mensagem de uma maneira. Nem todos assimilam da mesma forma com que é passada a mensagem. Cada um se encontra numa faixa. É interessante essa colocação mesmo que Sigas coloca. Vamos continuar. Assim dizendo, Silas discretamente nos a caminhar na direção da porta de acesso ao pátio exterior do templo. Alcançando a saída, notamos que a claridade ambiente se apagava, quase que de chofre. A poucos metros do pórtico dando-nos a ideia de sofrer, tremendo impacto das sombras circundantes, no enorme átrio, adensava-se turba imensa. Grupos diversos conversavam em alta voz, havia quem chorasse, quem deprecasse, quem gemesse. Nossa visão ainda não adaptada, mal registrava os contornos da grande multidão que ali se aglomerava. Entretanto, podíamos ouvir com precisão palavras e gritos, rogativas ardentes e desconsoladores apegos. Então, esse cenário é fora daquela capela em que eles estavam, em que os espíritos estavam revoltados, a luz era totalmente diferente não havia aquela paz, não havia aquela proteção que eles sentiam há pouco. Há pouco os espíritos estavam sofrendo, mas nutriam uma fé. Aqui os espíritos não sentem nada, remorso, comiseração pelo próximo ou compreensão pela dor alheia. Tão o cenário é hostil, pesado e denso, tanto para os olhos deles, Quanto à própria energia que emanava daqueles espíritos. Dando continuidade, notando-nos a estranheza, o assistente observou comovido: aqui temos o purgatório da mansão, ao qual comparecem grandes figueiras de almas sinceras e sofredoras, mas habitualmente em profundo desespero. A inibir-lhes as vantagens da oração pacífica. Então aí ele coloca para nós, né, André, de maneira singela, que naquela condição daquele templo sagrado é o momento do purgatório. O que é o purgatório? É aquele momento que nós temos a liberdade de conversar, de explanar aquilo que nós pensamos, né? Então, são pessoas que vão para pedir auxílio. Continua. E com expressivo gesto, ajuntou: neste grande recinto, dedicado à palavra livre, encontramos realmente a nossa divisa vibratória. Além dele, é a dor inconformada e terrível, gerando monstruosidade e desequilíbrio a exprimirem. O inferno da interpretação religiosa comum. No entanto, muros adentro de nossa casa. É a dor paciente e compreensiva, criando renovação e reajuste para o caminho dos céus. Diante dos quadros deprimentes sob nossa vista, não dispunhamos de expressão para qualificar o estupor de que nos sentíamos dominados. Foi por isso que nos calamos de maneira instintiva perante a quietação do assistente que a nosso ver recorria silencioso ao favor da oração. Eu volto aqui para encerrar e dar um desfecho desse capítulo 11, voltando à Praça da Sé. Se você tiver a oportunidade, vai no Google, pega imagens da Praça da Sé, como ela se encontra na atualidade. Ali ao redor tem centros espíritas, igrejas católicas, igrejas evangélicas, tem casas, tem restaurantes, tem comércios. Com certeza, quando você anda na rua, você tem um tipo de vibração pela condição espiritual que aqueles irmãos que ali estão se encontram a emanar diante do pensamento. Quando você entra num templo, você ou em qualquer outro lugar, logicamente o ambiente é diferente, porque estão emanando outros pensamentos. Aqui ele fala desse choque que se há de um ambiente para o outro ambiente, onde ele saiu das luzes, como ele cita, que é aquela capela, e quando ele sai à rua, ele vê. Aquele número incalculável de espíritos em sofrimento, gritando, conversando, pedindo ajuda, gemendo de dor. Então ele vê que são vibrações totalmente diferentes ou seja, a luz e as trevas. Queridos amigos, estamos terminando o capítulo 11. O próximo vídeo já será a primeira parte do capítulo 12. E neste vídeo eu peço a sua ajuda. Deixe o seu gostei, deixe o seu comentário no vídeo, compartilhe, se está te ajudando, se está te trazendo informações, eu creio que ajudará também a outros corações que necessitam. Na descrição aqui do vídeo tem as minhas redes sociais, as do meu pai e as da TV. E ali você pode acompanhar a atividade que temos em Itapira. Se torne membro do canal colabore com as atividades que já existem e com as futuras atividades envolvendo a comunidade carente. E neste canal, se inscreva, habilite as notificações, são pequenas ajudas que muito colaboram com o nosso canal. Queridos amigos, vamos encerrando mais um programa Pega TV Caminho da Luz. O nosso beijo carinhoso. O programa Estudando as Obras de André Luiz, o Livro Ação e Reação. Não esqueça de dar o seu gostei é importante para a nossa página. Um beijo no seu coração e até o nosso próximo programa. Até o próximo programa.